mais do que fazer cintilar uma reminiscência de outrora, constitui o garante da perenidade do seu específico modo de ser. Num vórtice de emoções contraditórias, encontramos-nos aqui na Sala Grande dos Atos, assinalando o epílogo de uma caminhada, cientes, porém, de que ato contínuo daremos princípio a um novo começo. Acompanham-nos nesta circunstância os nossos familiares, os presentes e os ausentes presentes,